Olá, eu sou Jace Rock e bem-vindo ao quarto episódio do Grandes Guitarristas do Brasil. E eu vou apresentar para vocês hoje mais três guitarristas conhecidos não só aqui no Brasil, mas também internacionalmente. E o primeiro guitarrista é o Pepeu Gomes, considerado um dos maiores guitarristas do Brasil, ícone da música brasileira e reconhecido internacionalmente por sua musicalidade e versatilidade. Como membro fundador dos Novos Baianos, revolucionou a música popular brasileira nos anos 70. Pepeu também construiu uma sólida carreira solo, explorando diversos estilos musicais e consolidando sua posição como um dos músicos mais completos do país. Além de sua habilidade técnica na guitarra, também se destaca como compositor, com sucessos como Eu Também Quero Beijar e Masculino e Feminino, e suas músicas para as novelas, como Mil e Uma Noites de Amor e Sexy Iemanjá, se tornaram verdadeiros hinos, consolidando ainda mais o seu sucesso. Vander Tafo iniciou sua carreira na década de 70, passando por diversas bandas como Madden Brasil, Secos e Molhados, entre outras. Sua versatilidade musical o levou a colaborar com grandes nomes da música brasileira, como Rita Lee, Cássia Eller, Guilherme Arantes. No entanto, foi com a banda Rádio Táxi, fundada em 1981, que alcançou grande sucesso popular com os hits Garota Dourada e Coisas de Casal. Em sua carreira solo, junto com os irmãos Buzik, lançou álbuns como Rosa Branca e Lola, consolidando assim seu talento como compositor. Além de sua carreira como músico, Vander Tafo também foi um importante educador musical, fundador da EMT, Escola de Música e Tecnologia, que se tornou referência no ensino da música no Brasil. Sua paixão pela guitarra e sua dedicação à música o tornaram um ícone para gerações de músicos. Vander deixou um legado inestimável para a música brasileira. Sua influência pode ser sentida até hoje, inspirando novos músicos e mantendo viva a memória de um dos maiores guitarristas do país. Robertinho de Recife, guitarrista, compositor, produtor musical e arranjador, que revolucionou a música brasileira com sua abordagem inventiva e técnica. Começou a tocar profissionalmente muito jovem, destacando-se rapidamente. Mais tarde, Robertinho tornou-se conhecido por sua habilidade de unir diferentes estilos musicais, onde sua música é celebrada por sua originalidade e por explorar nuances e rítmicas do Brasil, criando uma identidade sonora inconfundível. Nos anos 80, lançou álbuns solos emblemáticos que trouxeram uma nova perspectiva para a guitarra brasileira, incluindo solos melódicos e um toque inovador. Além de sua carreira solo, atuou como produtor, colaborando com grandes artistas da música brasileira, como Zé Ramalho, Fagner e muitos outros. Seu trabalho influenciou profundamente o cenário musical e até hoje ele é considerado um dos maiores guitarristas do país. Robertinho permanece inspirando novas gerações e também como uma referência essencial na música brasileira. Eu sou Jace Rock. Se você gostou desse vídeo, então deixa aqui seu like, compartilha esse vídeo e deixa pra mim aqui um comentário. Grande abraço e eu te vejo no próximo vídeo.